O meu nome é Tiago Gaio e integro a equipa que desenvolveu o projeto Tâmega e Sousa Circular para a comunidade intermunicipal do Tâmega e Sousa. Um projeto financiado pelo Fundo Ambiental, que inclui uma série de ações de formação e de sensibilização, tem como missão informar os beneficiários, as autarquias, os técnicos municipais e também os decisores superiores, neste caso o Executivo, sobre as vantagens em implementar procedimentos de compras públicas circulares e abordar quais os principais passos a dar no sentido de garantir a inclusão de critérios de circularidade nos procedimentos de contratação pública. Dirigido essencialmente às autarquias locais, aborda a economia circular, que é um processo ainda relativamente recente, um processo novo e tem incorporado alguma inovação. Como todos os processos inovadores, existe a necessidade também acrescida de complementar as ações e as iniciativas desta novidade com formação e informação de forma adequada, de forma precisa e concisa, sobre estas vantagens, os constrangimentos, obstáculos, as formas, as vias para poder implementar um processo deste tipo numa área tão sensível como as compras públicas nas autarquias. Este webinar tem a estrutura seguinte, portanto, com um enquadramento onde se apresentará de forma resumida os resultados do inquérito feito aos técnicos municipais, apresentar depois a metodologia utilizada para o projeto Tâmega e Sousa e Circular, no sentido de incluir a economia circular nos procedimentos de contratação pública para construir aquilo que é designado como compras públicas circulares. Vamos abordar também o Código dos Contratos Públicos, o CCP, um instrumento fundamental a ter em linha de conta em qualquer procedimento, como é natural. Abordar também os principais procedimentos concursais utilizados nas autarquias do Tâmega e Sousa e a forma como eles poderão ser interrelacionados com os princípios da economia circular. Por fim, abordar a questão das compras públicas circulares e apresentar também aquilo que poderá ser definido como uma estratégia regional para a implementação deste tipo de procedimentos nas aquisições das compras públicas dos municípios. Em termos de enquadramento, referir que trata-se efetivamente de um desafio para as autarquias locais, que não só tem implícita uma inovação, mas também uma evolução daquilo que é a prática comum do lançamento de procedimentos e da aquisição de bens, produtos, serviços, empreitadas, etc. Os procedimentos concursais que cumprem com os critérios de economia circular incluem termos de referência, cláusula de ato técnico, critérios de adjudicação, que são muito específicos, portanto, uma especificidade que vai um pouco além daquilo que é o modelo habitual da contratação pública. O desafio é a inclusão de boas práticas ambientais na concretização deste tipo de contratos, que é o objeto e o objetivo principal deste projeto e desta componente da economia circular. No que diz respeito aos questionários que foram efetuados aos técnicos municipais, portanto, a sua realização foi prévia ao envolvimento dos técnicos no projeto e teve como missão, precisamente, ter uma síntese dos principais resultados e do nível de conhecimento sobre esta temática. Pelas respostas obtidas, verificou-se que há um interesse no tema, portanto, 80% dos inquiridos consideraram que o tema é de facto interessante e consideram, inclusivamente, que 85% consideram, inclusivamente, que é muito importante. São dois resultados que são um reflexo muito interessante, muito importante, para demonstrar e determinar também que o projeto possa ter o seu sucesso. A relevância do tema também foi considerada bastante relevante, com 80% das respostas. Já no que diz respeito à aplicabilidade, os resultados já não foram tão otimistas ou tão positivos, ainda assim, com 55% das respostas a considerar poder ser aplicável um processo deste tipo nos procedimentos de contratação pública das suas autarquias. Colocámos também uma questão relacionada com o grau de sucesso ou com a previsão em dois períodos, 2020 e para 2025.
Obviamente que o período 2020 é um horizonte muito próximo, um curto prazo, não é? E há aqui uma maior reticência na concretização deste tipo de processos, com 35% a considerar um grau de sucesso satisfatório para 2020. Se olharmos para o horizonte de 2025, já temos 50% que consideram um bom grau de sucesso e 25% a consideram um muito bom grau de sucesso. É um resultado que espelha bastante bem a motivação, por um lado, mas também a vontade e o empenho dos técnicos municipais em poderem alavancar os procedimentos de compras públicas circulares nas suas autarquias. O gráfico da direita ilustra num esquema de cores, portanto, de 1 a 5, um menos importante, 5 mais importante, o resumo das várias respostas obtidas neste primeiro inquérito. O grau de sucesso é de facto, são de facto as questões onde surgem as respostas mais negativas, resultados um pouco mais baixos. O que é reflexo da reticência e da percepção da inovação inerente a este tipo de processos, que ainda tem que ter alguma evolução. Como todos os processos inovadores, há alguns obstáculos e algumas barreiras a serem ultrapassadas. As restantes questões, bastante positivas, com respostas que mostram que poderá ser possível levar este projeto avante no curto, médio prazo. No que diz respeito à metodologia utilizada no projeto Tâmega e Sousa Circular, vamos focar naquilo que são os princípios essenciais de funcionamento da nossa sociedade. Temos como base e como ponto de partida o facto da sociedade, na sociedade, todos os produtos e serviços têm origem em fatores da natureza. E a natureza retomam no final de vida útil sob a forma de resíduos. Obviamente que todo este processo tem associado um impacto ambiental significativo. O objetivo do projeto Tâmega e Sousa Circular é contribuir para a redução do impacto ambiental no que diz respeito à produção de resíduos nos municípios do Tâmega e Sousa, através da adoção de critérios de circularidade nos seus procedimentos de aquisição. Nesse âmbito foi desenvolvido um e-book, portanto, um manual que tem como objetivo estimular uma crescente adoção de termos de referência, de cláusulado técnico e de critérios de adjudicação que possam promover a circularidade nas compras públicas nas autarquias locais. O e-book contém esses mesmos termos, assenta em abordagens relacionadas com a economia circular, como por exemplo a servitização, o design circular, a escolha de produtos ou materiais, ou o uso regenerativo de alguns recursos. O e-book considera as contratações mais relevantes que são aplicáveis às entidades públicas, nomeadamente as autarquias locais que integram a comunidade intermunicipal do Tâmega e Sousa. A metodologia utilizada para o projeto foi contemplar aquilo que são os princípios designados no PAEC, portanto, o Plano de Ação para a Economia Circular, definido pelo Governo para esta temática. Também a lista de grupos e de bens e serviços que são considerados como prioritários, que estão definidos na Estratégia Nacional para as Compras Públicas Ecológicas. Também os critérios de circularidade que estão definidos pela Comissão Europeia, naquilo que é designado como o Green Public Procurement, e pela Agência Portuguesa do Ambiente. Por fim, e não menos importante, os critérios de adjudicação e modelos de avaliação de propostas, de acordo, e aqui obedece, o Código dos Contratos Públicos. Este é um instrumento fundamental a ter em consideração em qualquer procedimento de aquisição. Portanto, o projeto Tâmega e Sousa Circular agrega a informação e as orientações destes quatro vetores: do PAEC, da Estratégia das Compras Públicas Ecológicas, dos critérios de circularidade a nível europeu e nacional, interligando com o CCP, portanto, com o Código da Contratação Pública, de uma forma circular. Num processo que se quer também circular para as autarquias locais neste processo das compras públicas. O PAEC é um documento orientativo, inclui ações e iniciativas definidas a nível económico e social para âmbito regional ou local, incorporando aquilo que é a valorização da abordagem aos seguintes desafios. Por exemplo, investimento assente na eficiência, valorização dos recursos e também na minimização dos impactos ambientais.
promover também a aquisição de produtos que possam ter múltiplas utilizações com a servitização. Ações de capacitação e disseminação são fundamentais e a promoção de uma produção sustentável para um consumo sustentável. Obviamente, o objetivo final é a redução do nível de resíduos nas aquisições. No que diz respeito aos ciclos de vida dos produtos, o PAEC fomenta que todas as cadeias de valor, todos os níveis da cadeia de valor sejam tidos em consideração, desde a concepção e desenho até à própria utilização e consumo e, no final, à produção e à gestão dos resíduos que vão gerar após serem utilizados e quando terminarem a sua vida útil. Quanto à Estratégia Nacional das Compras Públicas Ecológicas, é importante referir que ela já estabelece para a Administração Pública Local e para 2020 que 60% do número de procedimentos e também do montante financeiro dos procedimentos públicos de aquisição de bens e serviços devem já incluir critérios ambientais. A estratégia já incluía uma boa orientação para fomentar a inclusão de critérios ambientais nos procedimentos de aquisição pública das autarquias. Claro que quanto mais circular for o processo e a economia, menor será a consequente necessidade de extração de retirar matérias-primas da natureza e menor será a pressão ambiental corrente e relacionada com esse mesmo processo. Logo, são processos que têm associadas vantagens ambientais, podem constituir uma oportunidade estratégica de longo prazo para a autarquia. Têm especialmente inerentes e incorporadas as vantagens económicas, por exemplo, para fornecedores e também para utilizadores, muitas vezes no curto prazo, e especialmente também a médio e longo prazo, naquilo que é a utilização dos produtos, dos serviços que são adquiridos no âmbito de um processo circular. A base desta Estratégia Nacional das Compras Públicas Ecológicas é igualmente promover a reutilização, a recuperação e a reciclagem. Realçar que há dois níveis distintos de compras públicas ecológicas, as designadas compras verdes e, num nível superior, as designadas compras sustentáveis, que estão em linha com o que se designa como compras circulares. Quanto aos critérios do Green Public Procurement, ou que também são designados pela APA a nível nacional, existem quatro principais níveis e áreas específicas da economia circular a considerar nesses mesmos critérios de circularidade, portanto, que são aplicáveis às várias tipologias de produtos ou serviços adquiridos. Um primeiro ponto relacionado com o design circular, que está precisamente relacionado com os próprios produtos, sendo indicado que eles devem ser projetados para vários ciclos de vida, serem economicamente viáveis ou ecologicamente eficientes. Também a escolha do produto e material, incluindo a utilização de materiais que possam ser recicláveis, que não sejam perigosos, desde a fase de concepção até à fase de comercialização. Um outro nível diz respeito ao uso regenerativo de recursos, como a otimização da utilização desse mesmo produto adquirido, para que ele possa ser ou reparado ou reutilizado e, no final, ser reciclado. A servitização é um critério que pretende promover a substituição de serviços físicos por outros equivalentes ao nível virtual, por exemplo, também chamado de desmaterialização. O Código de Contratação Pública, o CCP, é óbvio que a implementação de práticas de compras verdes ou sustentáveis e circulares tem que estar dependente e inerente e articulada com aquilo que são as especificações técnicas dos cadernos de encargos e as orientações deste instrumento legal. Daí, os responsáveis pela implementação destas práticas acabam por ser quem elabora as peças do procedimento. Tomam especial importância o gestor do contrato, que é uma nova figura que integrou esta nova revisão do CCP, e as suas funções, ou as funções de as opções de implementação de um procedimento de compras circulares, podem passar por algo tão simples como definir um título verde,
ou incluir critérios de sustentabilidade nessa descrição. Por fim, incluir requisitos técnicos que incorporem as considerações ambientais relacionadas com a circularidade, e claro que no processo de contratação haver um modelo de avaliação que determine e que contemple os requisitos de circularidade e esses mesmos critérios. Esse modelo de avaliação pretende que contemple os requisitos de forma a determinar um custo e um objeto de contrato com base no ciclo de vida, tendo uma visão de médio e longo prazo sobre o procedimento concursal em apreço. No que diz respeito ao Código dos Contratos Públicos, ao CCP, é importante fazer uma referência àquilo que foi incluído na revisão que está em vigor desde o início de 2018, nomeadamente a questão do favorecimento da proposta economicamente mais vantajosa, em detrimento do critério de justificação ser apenas o preço mais baixo. Ainda assim, gostaria de realçar que em 2016, num relatório do INPIC, todos os procedimentos da administração pública, incluindo a administração pública central e local, o fator de ponderação determinante e maioritário em 87% desses mesmos procedimentos foi precisamente o preço. O preço mais baixo foi, inclusivamente, o critério de justificação único em 73% dos procedimentos. Ainda assim, em 2016, 30% dos procedimentos incluíram como opção de adjudicação a proposta economicamente mais vantajosa. Nestes, o fator preço teve um peso variável entre os 40% e os 60%. Ou seja, em 2016 e até à entrada em vigor desta nova revisão do CCP, o fator preço acabava por ser praticamente o critério único de adjudicação dos procedimentos concursais da administração pública. Com a entrada em vigor com esta nova versão, e com a inclusão deste favorecimento da proposta economicamente mais vantajosa, acaba por surgir aqui uma janela de oportunidades para a inclusão de critérios e fatores de ponderação e também de modelos de avaliação de propostas em linha com aquilo que é o modelo da economia circular. E tal permitirá a inclusão desses mesmos critérios de circularidade nas peças do procedimento, nomeadamente no caderno de encargos, para facilitar que a adjudicação seja feita por propostas que, além de economicamente mais vantajosas, contenham também critérios ambientais mais favoráveis aos municípios e aos serviços e bens a adquirir. No que diz respeito ao CCP, aos modelos e tipos de procedimentos utilizados, existem basicamente três níveis. Um nível mais simples, onde se incluem os ajustes diretos e agora também a consulta prévia. Um nível mais complexo, que abarca aquilo que é o procedimento mais utilizado, ou seja, o concurso público dito normal. E há outro tipo de procedimentos que podem ser utilizados pelas entidades públicas em função daquilo que seja a especificidade do bem ou do serviço a adquirir. Em todo o caso, a fase de uma formação de um contrato público tem início quando a tomada de decisão por parte da entidade adjudicante, entidade pública, sobre a necessidade desse mesmo contrato. Digamos que, ainda com a formalização e com a assinatura do contrato, poderá ser considerado o término do contrato público. Contudo, há aqui uma necessidade de acompanhamento e de monitorização. O que leva a que o processo não encerra apenas com a formalização do contrato. Neste campo, é igualmente importante referir o papel do designado gestor do contrato para acompanhar e monitorizar toda a execução desse mesmo processo. As fases principais de um contrato público, portanto, do principal procedimento, constituem uma consulta preliminar, que acaba por ser, neste momento, a fase em que é feita e é definido o preço base do procedimento. O convite que inclui as peças do procedimento, onde são definidos os termos e as cláusulas que serão incluídas no contrato, e que estabelece tudo aquilo que obedece o procedimento, vem depois a fase de recebimento das propostas e termina com a fase de análise das propostas. Aí sim, são utilizados os modelos de avaliação e os critérios de adjudicação que vão permitir determinar qual a proposta economicamente mais vantajosa para a entidade.
Este esquema ilustra um pouco estas fases que acabamos de abordar, portanto, a consulta preliminar, com a definição do preço base e, no final, a análise das propostas e do modelo de avaliação, é onde, de facto, ganha importância a inclusão dos critérios de circularidade, de modo a permitir que a proposta economicamente mais vantajosa possa ser também uma proposta ambientalmente favorável, tanto para o município como para a sociedade. Alguns exemplos de fatores e de subfatores do critério de adjudicação que possam ser utilizados nas peças do procedimentos ao nível da qualidade. Fatores como o valor técnico da proposta, algumas características funcionais que possam ser indicadas, características sociais, ambientais ou inovadoras, também a qualificação e experiência do pessoal, portanto, das pessoas, das equipas a concorrer. Desde que essa experiência e qualificação venha a ter um impacto significativo ao nível da execução do contrato, é uma situação que é mais determinante em contratos de serviço de natureza intelectual, como, por exemplo, a consultoria ou serviços de projetos de obras. Também, critérios ao nível dos serviços de assistência técnica, tanto no pós-venda ou nas condições de entrega, portanto, prazos de execução, datas ou condições que possam ser estabelecidas. E, por fim, a sustentabilidade ambiental ou social do modo de execução desse contrato, incluindo, por exemplo, a determinação de origem, certificados, o tempo de transporte, o tempo da disponibilização do produto, entre outros. Estes fatores são alguns exemplos que possam ser utilizados dentro daquilo que é o modelo de avaliação e que podem ser utilizados como critérios de adjudicação no modelo em linha com o modelo de economia circular. Na fase de avaliação do contrato, a qualidade da proposta, além do preço, portanto, o valor técnico e as características referidas anteriormente, a qualificação e a experiência do fornecedor e o modo de execução do contrato, que também pode ser utilizado como forma de avaliar a melhor proposta e atribuir a respectiva pontuação. Também é importante ter em linha de conta aquilo que são os custos do objeto do contrato e que devem ser calculados com base no ciclo de vida. Não só os custos relacionados com a aquisição, que são obviamente importantes, mas também os custos de utilização, por exemplo, como o consumo de energia ou consumíveis, custos de manutenção que possam existir, ou assistência técnica que possa ser necessária, e não menos importante, o custo de fim de vida desse mesmo produto ou do serviço adquirido. Um exemplo, o caso de uma simples fotocopiadora, pode não significar que a fotocopiadora mais barata possa ser a que tenha mais benefícios económicos para a entidade. Por exemplo, um equipamento que até pode inclusivamente ser um pouco mais caro na fase de aquisição, vir a ter consumos de energia mais baixos, por uma maior eficiência, ou custos de consumíveis com um preço mais baixo, mais competitivo, ter uma manutenção, uma assistência técnica mais baixa, etc. Portanto, a aquisição tem um peso em termos de preço, mas ao longo do ciclo de vida da utilização do equipamento, poderá esse equipamento não ter o custo mais baixo durante todo o processo. Quanto à questão das compras públicas circulares, é importante ter em consideração as áreas, os modelos aplicáveis e os níveis em que elas se desenvolvem. Quanto às áreas, um procedimento de contratação envolve desde os compradores, a entidade que adquire o bem ou o serviço, o fornecedor ou o fabricante e também o próprio procedimento de compra. Ao nível do modelo de compras públicas, destacar três principais modelos: o modelo ao nível dos fornecedores, o modelo ao nível dos produtos e o modelo ao nível do sistema. Os principais procedimentos concursais dos municípios da região do Tâmega e Sousa estão elencados nesta listagem. A construção, tudo o que são os materiais de construção e produtos auxiliares, tem aqui o maior peso em termos do volume dos procedimentos concursais. Os produtos relacionados com a energia, combustíveis ou eletricidade, serviços relacionados com águas residuais, resíduos, limpeza e ambiente, serviços de transporte, nomeadamente escolar, equipamento e material de escritório ou informática, e também produtos alimentares, entre outros.
Tem a área de iluminação, no caso das autarquias, em especial a área de iluminação pública, e estes são os mais relevantes na região da Tâmega e Sousa, também aplicáveis às restantes autarquias a nível nacional, basicamente, mas foi sobre este tipo de procedimentos e sobre estas tipologias que o projeto Tâmega e Sousa Circular incidiu e foi desenvolvido de forma a ir ao encontro das necessidades e da realidade local e regional. Estes procedimentos concursais podem ser atribuídos, ou a estes procedimentos podem ser atribuídos modelos específicos. Por exemplo, no caso do modelo designado como produto, poderemos incluir procedimentos como os materiais de construção, produtos auxiliares também, material, tanto escritório como material elétrico, produtos alimentares ou produtos elétricos, em que as especificações neste modelo de compras circulares vão incidir sobre o produto em si. Ao ser feito um procedimento concursal para a aquisição de determinado bem, serviço, que envolva produtos, as especificações, e os critérios de circularidade que deverão ser aplicados especificamente ao produto, devendo ser este o determinante na fase da avaliação das propostas e para proceder depois à avaliação do modelo de avaliação. No caso do modelo aplicado ao fornecedor, também poderá incluir alguns critérios aplicáveis aos produtos, mas este modelo pretende que os critérios se apliquem especificamente ao fornecedor ou à entidade que vai ficar responsável pela formalização da entrega do bem ou do serviço. Poderá incluir-se aqui os procedimentos relacionados com a construção ou de edifícios ou de estradas, procedimentos relacionados com serviços de águas residuais, resíduos, limpeza e ambiente, também serviços relacionados com produtos alimentares ou bebidas. A entidade adjudicante, portanto, a autarquia, pode colocar critérios dirigidos ao fornecedor, implicando que este cumpra determinadas características, por forma a poder ser formalizado o contrato nessas mesmas condições. No caso do modelo dirigido ao designado sistema, realçar que o que varia relativamente aos dois modelos anteriores é a forma como o contrato é executado. Pode ser aplicado, por exemplo, a produtos relacionados com a energia, os combustíveis ou a eletricidade, ou serviços de impressão e cópias, ou de limpeza e manutenção de espaços verdes. No caso de serviços de impressão e cópias, como exemplo, ao invés de a entidade comprar e adquirir impressoras e equipamentos, papel, tinteiros, toners e todos os consumíveis relacionados, pode optar por adquirir o serviço de impressão e cópias, pagando depois o custo unitário da respectiva utilização, e evitando a aquisição dos equipamentos. Transforma-se, deste modo, um procedimento de aquisição de produtos ou de bens num procedimento de aquisição de um serviço, portanto, utilizando, por exemplo, critérios de circularidade que poderão ser aplicados ao sistema e à forma de implementação deste contrato. Por exemplo, a empresa que venha a ser alvo de formalização do contrato, que ganhe o procedimento, deverá integrar nos produtos que vai fornecer os critérios de circularidade que a entidade possa vir a definir, seja ao nível de eficiência energética, dos consumíveis ou outros. Portanto, esses critérios são impostos por este sistema, por este modelo de economia circular dirigida ao sistema. Os níveis a considerar num procedimento de compras circulares, claro que têm os técnicos municipais, os técnicos de compras, que estão entre os dois níveis adjacentes, portanto, o executivo, que é os gestores de topo, os decisores políticos, e no final, os utilizadores, consumidores finais, que são os beneficiários, que são os munícipes. No que diz respeito aos gestores de topo, portanto, aos decisores políticos, é fundamental que reconheçam a importância das compras públicas sustentáveis para que se possam implementar os critérios de circularidade numa estratégia da própria autarquia para as compras públicas circulares. É claro que é importante que tenham informação e acesso à informação sobre o potencial de redução de custos, tanto ao nível dos custos de ciclo de vida como custos operacionais.
também ter noção das formas de ultrapassar constrangimentos que possam surgir na implementação de processos de contratação pública com critérios de circularidade e ter, obviamente, uma base de visão de ganhos a longo prazo, com exemplos de sucesso também que lhes permitam ter informação sobre as vantagens e as características que estes procedimentos têm inerentes às entidades públicas que as obtenham. No caso aqui da forma de implementação para os gestores de topo, pode ser importante ter em consideração alguns obstáculos que possam vir a surgir, nomeadamente ao nível dos fornecedores. Por exemplo, uma autarquia que tenha fornecedores habituais, fornecedores locais, poderá não ter as condições adequadas para integrar ou para incluir critérios de circularidade em procedimentos que possam colocar em causa a manutenção desses mesmos tipos de fornecedores. E, portanto, neste ponto, é fundamental encontrar aqui um equilíbrio para que os fornecedores habituais dos municípios possam ter condições para cumprir com os principais critérios de circularidade. Ao nível dos técnicos de compras, é importante planear os procedimentos, planear, então, no sentido de entender todo o processo, desde o lançamento do procedimento até à formalização do contrato e à fase de acompanhamento e de monitorização, passando com a relação com os potenciais concorrentes que venham a apresentar as propostas. Na prática, como é que é feita uma compra sustentável? É a informação básica que os técnicos de compras devem ter acesso, não é? A clareza que será necessário aplicar para comunicar com os fornecedores, precisamente para clarificar alguns aspectos relacionados com os critérios que foram considerados nos procedimentos de aquisição. Os técnicos de compras devem também ter noção das várias formas de avaliação de propostas e da importância da gestão e acompanhamento dos contratos, e, não menos importante, ter uma visão abrangente sobre os custos de ciclo de vida inerentes ao serviço ou ao bem a adquirir, para que possam também fomentar um procedimento que permita uma melhor decisão de compra. Por último, ao nível dos utilizadores e dos consumidores finais, é importante que exista uma constatação sobre os benefícios de utilização de produtos ecológicos ou sustentáveis e de procedimentos de aquisição e dos respectivos procedimentos de aquisição. Quais são as diferenças entre esses mesmos produtos agora adquiridos e uma aquisição convencional? E qual os benefícios da utilização destes produtos ecológicos e sustentáveis, tanto para o município como para a sociedade. Algumas recomendações, neste caso para a concretização das compras públicas circulares da forma mais adequada. Recorrer ao procedimento de concurso com prévia qualificação pode permitir resultar algumas dificuldades com a qualificação de fornecedores, nomeadamente relacionado com a questão que abordámos há pouco dos fornecedores locais. Obviamente, utilizar prioritariamente a proposta economicamente mais vantajosa, que é a base do CCP neste momento, mas que permite que sejam integrados nos modelos de avaliação os critérios de circularidade, prever requisitos relacionados com projetos de construção ou empreitadas, ou seja, integrar aquilo que sejam as melhores práticas relacionadas com a construção sustentável. Também, integrar requisitos que permitam minimizar o impacto ambiental na aquisição de produtos de limpeza ou de produtos químicos que sejam necessários para o território. E, claro, uma recomendação final: avaliar sempre os custos de ciclo de vida de todos os produtos e serviços das propostas que sejam apresentadas. De acordo com os principais procedimentos dos municípios da Comunidade Intermunicipal do Telâmbrego e Sousa, foram definidas algumas categorias de critérios de circularidade que são aplicáveis a esses mesmos procedimentos. Portanto, foram definidos aqui algumas categorias, 9 categorias distintas, e em cada uma delas são abordados de forma mais aprofundada e mais exaustiva os critérios, são dadas orientações mais expeditas para facilitar e fomentar
a construção de cadernos de encargos e de procedimentos que tenham a inclusão destes mesmos critérios de circularidade. Portanto, estes critérios, tanto os que são definidos pela União Europeia, como os definidos a nível nacional pela APA, e as principais categorias são especificamente a da construção e gestão de infraestruturas, que é aquela área que tem o maior peso na área dos procedimentos concursais da região e das autarquias, na área de energia, os serviços ambientais, também dos transportes, material de escritório e mobiliário, iluminação e alimentação, e os produtos e serviços de limpeza que não estejam relacionados com a questão ambiental. O último ponto deste webinar diz respeito à estratégia e à criação de uma estratégia municipal ou regional para a inclusão dos critérios de circularidade nos procedimentos de aquisição das compras públicas. Na implementação de uma estratégia deste tipo é fundamental ter em consideração um equilíbrio entre os dois níveis de intervenientes neste processo, nomeadamente os gestores de topo, os decisores políticos e os técnicos de compras, os técnicos municipais, que podem integrar tanto o gabinete técnico da área responsável ou da área relacionada com o bem ou serviço a adquirir, como o gabinete jurídico, tudo que diga respeito às questões legais a cumprir e a incluir nos procedimentos, ou, se aplicável, a central de compras. Em ambos os casos, é fundamental existir uma motivação e um empenho, tal já foi comprovado pelo resultado dos inquéritos, conforme vimos no enquadramento do webinar, e portanto existindo essa motivação, existindo esse empenho, tudo estará em condições para chegar a bom porto num processo deste tipo. Também a realçar que este equilíbrio poderá ser obtido por duas vias, ou pela via da decisão do executivo político sobre a implementação da estratégia no respectivo município, e neste caso terão que ser os técnicos a ajustar os procedimentos e a incluir os critérios de circularidade para ir ao encontro dessa mesma estratégia definida pelo executivo político, ou o inverso, portanto serem os técnicos municipais a integrar os critérios de circularidade nos procedimentos de contratação pública do próprio município, e desta forma, obtendo-se a aprovação pelo executivo, passo a passo ir integrando aquilo que são os princípios de uma estratégia, sendo um processo inverso ao anterior. Em qualquer um deles, o resultado será sempre positivo, que será a inclusão dos critérios de circularidade nos procedimentos de compras públicas. Poderemos dividir a definição de uma estratégia deste tipo, regional ou local municipal, em seis fases distintas. Portanto, uma primeira fase, obviamente, de preparação, uma fase 2, onde são definidas as metas e a política de compras sustentáveis da entidade, uma fase 3, que diz respeito ao desenvolvimento do plano de ação para as compras públicas circulares, uma fase 4, da implementação do próprio plano de ação, e depois uma fase 5 de monitorização e comunicação transversal, e por final, no final, uma fase 6 de revisão. Na primeira fase, portanto, na fase 1 relacionada com a preparação, a equipa de trabalho a preparar este tipo de estratégia, este tipo de procedimentos, deverá ser interdepartamental, constituída por pessoas e técnicos com diversas valências e competências. É fundamental que exista uma formação dos colaboradores, dos municípios, mas também um compromisso do órgão executivo, como é natural, o envolvimento e a sensibilização dos fornecedores, dos potenciais fornecedores que possam vir a apresentar propostas para os procedimentos de aquisição da entidade, e a estruturação do próprio plano de ação, que deve ser preparada tendo em vista a seleção de produtos ou de serviços prioritários, e também a identificação de áreas-chave que venham a ser definidas como prioritárias para integrar a estratégia e os procedimentos que se pretendem tornar circulares. Não menos importante, na fase de preparação deverão ser tidas em consideração algumas especificações que digam respeito a instrumentos de planeamento ou instrumentos de gestão do território, para que a integração de critérios de circularidade possa estar em linha de conta com esses mesmos instrumentos. Na fase 2, em que são definidas as metas e definida a política de compras sustentáveis, além da definição da estratégia municipal e da visão de longo prazo, também será importante criar aquilo que é designado como uma política de compras sustentáveis, que não é mais do que um compromisso
do Executivo para, num determinado período, um horizonte temporal, assumir que se pretende integrar critérios de circularidade nos procedimentos de aquisição venham a ser lançados durante determinado mandato, por exemplo. Também a implementação num código de conduta para fornecedores poderá ser um instrumento e um mecanismo interessante a ter em consideração para a formalização das parcerias com entidades terceiras, neste caso com os fornecedores que venham a formalizar os contratos de que sejam vencedores nos procedimentos lançados pela entidade. Notas sobre esta questão da definição das metas e da política de compras sustentáveis. É necessária a aprovação em reunião de Câmara e é importante que possa também existir um conhecimento, uma aprovação pela Assembleia Municipal. A fase 3 diz respeito ao desenvolvimento do plano de ação relacionado com a implementação dessa mesma estratégia e basicamente o primeiro passo é precisamente definir um horizonte temporal. Um horizonte temporal, um exemplo de 5 anos, em que possam ser previstos pelo menos um grande número de procedimentos que se antevê virem a ser lançados pela autarquia para adquirir bens, determinados bens, produtos ou serviços. Diria que um plano de ação deste tipo se poderá estruturar em 5 eixos principais. Um primeiro eixo que diz precisamente respeito à política de compras sustentáveis, ou seja, à definição de quais os procedimentos e quais os critérios de sustentabilidade deverão ser considerados em linha com os objetivos da estratégia municipal aprovada pelo Executivo. Um segundo eixo relacionado com os processos de aquisição, em que se recomenda que essa definição possa ser feita anualmente, por exemplo, a quando da aprovação do orçamento para o ano seguinte. A monitorização que é um ponto importante, é um ponto de situação que possa ser feito com a indicação de propostas de melhoria a integrar nos procedimentos do ano seguinte. Este ponto de situação também poderá ser feito, por exemplo, quando seja preparado o orçamento para o ano seguinte. E os outros dois eixos, portanto, um relacionado com a formação, outro com a divulgação e sensibilização, ambos transversais e que devem decorrer de forma contínua durante toda a estratégia no horizonte temporal que tenha sido definido. A fase 4, basicamente, é a fase mais importante da estratégia, que é a implementação do próprio plano de ação, e aqui apenas a referir a necessidade de poder ser feito um aumento faseado, tanto do número de procedimentos que incluam os critérios de circularidade, como um aumento faseado também das áreas que possam ser incluídas no âmbito dessa estratégia de compras circulares. Da fase 5, monitorização e comunicação, a realçar que não só se torna importante avaliar o progresso da implementação do plano de ação, mas também a comunicação, tanto interna como externa, da política de compras sustentáveis e dos resultados obtidos com a implementação ou com o lançamento de procedimentos que integrem critérios de circularidade. Esta comunicação e divulgação interna e externa é importante no caso de um município que chegue com sucesso tanto aos colaboradores como aos fornecedores que saíram vencedores dos procedimentos de que foram alvo, ou na comunicação social, fazendo chegar essa mesma informação a todos os níveis, portanto, entidades, organizações, associações, a comunidade escolar ou até mesmo também, e não menos importante, o munícipe público em geral, que é o principal beneficiário da implementação das compras públicas circulares. Por último, uma fase 6, revisão. Como qualquer estratégia, é fundamental que periodicamente seja feita uma revisão, que sejam identificados obstáculos, barreiras que tenham surgido para haver uma correção e uma melhoria. Portanto, um processo de melhoria contínua. Estes obstáculos podem ser impedimentos legais, a aplicação de determinados critérios que possam ter sido definidos, outro tipo de impossibilidades ou faltas de algum financiamento, enfim. Portanto, tudo o que sejam obstáculos e barreiras e que possam ser identificados numa fase de revisão, de modo que a estratégia vá sendo melhorada periodicamente e permita cumprir com o desígnio de tornar os procedimentos públicos ambientalmente sustentáveis, incluindo então estes mesmos critérios de compras circulares.